Fala galera, seguimos aqui, quinto e infelizmente último dia de BGS 2024. O evento tá top, muita gente importante passando por aqui, como essa dupla, o Guilherme e o Fábio, que estão fazendo um trabalho de imprensa aqui também e trazendo muito conteúdo importante para vocês que não puderam estar aqui na BGS esse ano. Rapaziada, uma honra conhecer vocês. Sejam bem-vindos ao canal. E como é que está sendo a experiência de cobrir a BGS pela primeira vez? Cara, a gente está aqui desde da quarta-feira, que é o dia da imprensa, né? E a nossa intenção é justamente cobrir essa parte de brindes, parte de ativações, o pessoal que está vindo, né? Que veio acompanhando aí na nossa página, justamente saber o que tá acontecendo, o que vale a pena, onde que é legal ir, quais as ativações que estão mais bacanas ali em termos de brindes e em participar, né? Então foi mais focado nessa parte aí. Que sensacional! Imprensa, como é que é cobrir um evento como a BGS, mano? É uma loucura, Jé. É uma loucura. É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. É brinde em um stand X, é brinde no stand Y. Enquanto no stand A, B, tem famoso para você pegar autógrafo, convidados internacionais. Conseguimos conhecer pelo menos o Ned Luke e o Chalfontino do GTA. Autografamos. E assim, pra gente ainda é uma honra enorme estar aqui, porque a página tem 3, 4 meses que a gente criou. Até foi uma ideia inicial minha, Fábio, e de uma amiga minha, Carol, que frequenta eventos. A gente já frequenta eventos, na verdade, há muito tempo. Até eu mesmo, desde criança, frequentando eventos de anime e tudo. E a gente sempre teve essa ideia, essa proposta de postar tudo o que acontece no evento em perfis pessoais nossos. Só que a gente falou, por que não externalizar isso? Igual o Guilherme comentou, a gente falou, tem muitas pessoas que não conseguem estar no evento, não conseguem estar em dias, às vezes, específicos do evento. Nós, em São Paulo, ainda somos privilegiados também, temos essa vantagem de estar aqui tudo um pouco mais fácil, pelo menos. Então, para você que não pode vir, a gente tenta emular essa sensação de estar aqui na BGS o máximo possível, claro. Mas sempre falando, você que pode vir, se programe para vir. Esse ano, infelizmente, não dá mais, é o que o Jé já falou, último dia de BGS. Mas para o ano que vem, 2025, quem sabe 2026, futuramente, se programe e venha, porque vale cada minuto aqui dentro. É um evento sensacional. Além também de se programar para vir, se dedicar. Que às vezes a gente se programa para tanta coisa, mas não se dedica. E outra coisa, vocês não ouviram errado não. 300 seguidores eles têm. Ah, mas, poxa, eu não sou um Nobru, eu não sou uma M. Scarlet, eu não sou um Black Will, eu não consigo chegar. Cara, eles já tinham ou não? Eles já tinham ou não? Nós, na verdade, já somos gerados com o não. A gente não tem certeza se vamos nascer. A gente não tem certeza se a gestação vai dar tudo certo. E a gente também nem vai ter essa noção, porque a gente nem saiu da barriga, tá ligado? Então o não faz parte da nossa vida. Nós precisamos ir em busca do sim. E eu tenho certeza que para eles estarem aqui com apenas 300 seguidores, que eu também sei que tem muita página muito maior que a deles,
que não está aqui. Levou ou não, levaram ou não, mas eles estão aqui, sabe por quê? Porque acima de tudo, eles se dedicaram e acreditaram no trabalho deles. Exatamente. Tá ligado? Então, mano, tudo tem um começo. E vocês não se menosprezaram pra estar aqui. Sabiam que seria difícil. Se levassem ou não, ficariam chateados. Mas também entenderiam os critérios. Só que Deus é maravilhoso. E vocês estão aqui criando esse conteúdo, mano. Então, cara, que a história de vocês inspirem a galera também, tá ligado? Eu também não tô aqui como imprensa, tá ligado? Porque alguns critérios eu não consegui atingir ainda, mas eu não desisto. Todo ano eu mando meu credenciamento pros caras e tal. Uma hora o sim vai chegar. Pra mim tá aqui todo ano já é especial, mas a hora que eu tiver com meu crachazinho de imprensa, aí, meu irmão, aí eu vou chorar. Aí segura o Gé. Aí segura, porque eu vou fazer mais estrago do que eu já tô fazendo. Aí vai ser outro nível, mano. Cara, e de verdade, parabéns pela iniciativa de vocês, tá ligado? Por realmente querer mostrar esse outro lado pra galera, levar esse entretenimento. Nós precisamos de mais pessoas assim, que não vem apenas pelo hype, que não vem apenas pelos brindes, que não vem apenas pra conseguir patrocínio, e sim pra poder mostrar pra galera, transmitir a experiência de estar na BGS, a emoção de estar aqui, mano. E o nosso nome tá gravado na história da BGS, porque são 15 anos de BGS, e a gente tá aqui levando o nome da BGS pra todo canto. Que Deus abençoe vocês. Parabéns pelo trabalho e, claro, deixem as redes sociais de vocês para a galera poder seguir. @ Geek Explorer, pessoal, lá no Instagram. Sigam a nossa página. E o seu? O meu é brabo.guilherme. O seu? Fábio Magri, com dois os. O de vocês, por enquanto, só é o conteúdo no Insta. É, o nosso é conteúdo só no Insta, por enquanto. Na verdade, o conteúdo é no Insta, porém a gente tem o site blog, onde a gente também posta o review por escrito do evento, com fotos, tudo em mais detalhes, porque querendo ou não, no Instagram, a gente tem que ser um pouquinho mais direto ali na parte de Reels. Então, é uma coisa mais focada, mais objetiva. Porém, vamos estar começando, na verdade, um canal no YouTube, postando um primeiro vídeo da BGS em breve. Então, podem seguir também lá, se inscrever, na verdade, né? Geek Explorer BR. Sigam lá também, que em breve vai sair o primeiro vídeo com conteúdos da BGS. Sensacional, rapaziada. Bora seguir os homens, bora apoiar, porque é um trabalho incrível e que está tentando levar um conteúdo de qualidade para vocês. E logo, logo, esses caras aqui vão estar gigantes. Vão ser uma grande referência para o universo geek, para o universo gamer. E aí, vocês vão lembrar deles, né? É, valorizem agora. Agora é a hora. E não quando estiver lá em cima, porque quando estiver lá em cima, aí fica muito fácil, né? Rapaziada, que Deus abençoe vocês. Amém. Obrigado pela honra. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Tchau.